Oi, amor, e chegou minha caixa, primeiro pedido do ciclo 3 da Jequiti, tá? Eu abri já a caixa para facilitar, tá, gente? Aqui, ó, o novo ciclo que vai chegar, né? Lançamento da Xuxa, o ciclo 5, agora na Jequiti. Xuxa Meneghel, agora na Jequiti. Aqui tá a notinha, tudo ok. Não faltou nada, veio tudo certinho. Olha só, gente. Essa aqui é aquela blusinha, né? A camisa do incentivo. Eu não passei pedido no ciclo 1, por isso que eu não ganhei as outras coisas que tinha que ganhar. Tinha que passar no ciclo 1, 2 e 3. Eu só passei pedido no ciclo 2 e 3, tá? Então não ganhei não. Aqui são os cupons. E esse pedido foi só mais para complementar alguma coisinha. Veio esse pó novo, né? Essa buchinha eu achei interessante. Eu pedi uma dela, ó. Pedi esse sabonete líquido facial, né, para remover maquiagem, muito bom. Aí pedi, gente, batom, as cores novas, tá? Esse aqui, gente, é o Carmin Hit. Tem dois Carmin Hit. Tem um vinho, esse é o vinho puro. Esse é Pink Miss. E esse é puro, roxo chique. E esse é o Carmin Hit, que foi dois de Carmin Hit, que eu achei linda a cor. E pedi também esse aqui, gente. Olha que vermelho lindo. Vermelho, mate, líquido mate. Olha que lindo. Lindo, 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 lindo. Olha esse também, que lindo, gente. Esse rosa clássico. Olha que rosa lindo. Clássico, clássico, lindo, lindo, lindo. Olha esse cor de. É vinho, é que vinho lindo, gente. Lindo, lindo. E esse aqui é o cor de boca. Olha que lindo, cor de boca. Lindo, lindo, gente. E aqui tem 10 sabonetes desse antibacteriano. Ele elimina 99,99% das bactérias. Sabonete hidratante antibacteriano verbena. Muito bom. Tem 10. E tem 10 desse aqui, tá, galera? Então é isso aí. Não vou contar porque eu já contei, já conferi tudo direitinho. Então é isso aí, meu pedido. Espero que vocês tenham gostado desse ciclo. Primeiro pedido. Vai chegar ainda uma caixa desse pedido, tá? Do ciclo 3 ainda, desse mesmo ciclo. A segunda caixa do ciclo 3 vai chegar. E vai chegar. A caixa do ciclo 4, primeiro pedido também que eu já passei, vai chegar. Então, tô esperando mais duas caixas, tá certo, galera? É isso aí. E amei o ciclo, né? Ó, lançamento da Xuxa. É isso aí, galera. Então, até o próximo vídeo. Aguardando chegar mais caixas da Jequiti. Então, é isso aí. Bye, bye. Até o próximo. Tchau, tchau, gente. Bye, bye.